Para onde você vai assim tão cedo? Eu também tenho coisas para fazer. Não apenas você. A minha mãe já me contou que ontem ela te viu beijando o Diego. Com certeza você esqueceu que o Diego era meu pretendente. Olha, foi ele quem me beijou. E eu já disse tanto pra ele quanto pra minha mãe que ele não me interessa. É sério. Claro, e mesmo que favor. Interessasse, se você gosta dele, eu jamais me meteria entre vocês. Quem dera que fosse verdade. Mas pode ter certeza que é verdade. Para, chega de me dar bronca toda vez que eu tenho um pretendente, porque segundo você, todos antes queriam você. Mas essa é a sua versão. Você é uma péssima irmã.